professor, acho surpreendente a calma com que o professor aceita estar aqui a fazer televisão, e ir para a maquiagem e falar com as pessoas como se não tivesse feito outra coisa na vida, senão fazer programas de televisão. Como é que se tem essa segurança, essa calma, essa paz? Pode não haver calma nem segurança. Pode ser que nós, no mundo, sejamos apanhados por cachaço, como a gente apanha os gatos, para eles fazerem determinada coisa num determinado momento. E pode ser que a mesma pessoa, sem ter calma e segurança no geral da vida, possa ser, numa ocasião dessas, levado a ter calma e segurança, ou a parecer que tem. E o professor sente-se agarrado. Porque uma coisa na vida é que nunca sabemos se a coisa parece ou é na realidade, não? O professor sente-se agarrado pelo cachaço, como um gatinho. Eu não me sinto agarrado pelo cachaço, mas acho que o meu dono deve ter a mão bastante leve para nunca magoar o gato. E quem é o seu dono? É o destino? É Deus? São os tais sinais da vida? Parece que o que está recomendado nessa coisa é nunca se dar nome, nunca definir. Porque parece que logo que se define alguma coisa, ela na irrealidade deixa de existir. De modo que é darmos a expressão normal que damos às coisas, é alguma coisa, é o inominado, é aquilo a que cada um dará seu nome, uhum. Ou podemos dar um nome geral que é muito bom. Mas... é uma criatividade qualquer que se manifesta. Mas às vezes o professor dá-lhe o nome de Deus em algumas das suas ideias. Sim, não importa absolutamente nada. Como de vez em quando damos um nome que seja facilmente compreensível pelas pessoas, embora não saibamos qual é o significado exato que eles dão a isso. Uma palavra perigosa nesse sentido é exatamente Deus. Uhum. Deus ou é o divino, a realidade do que supomos a existir do divino para além de tudo quanto é físico, ou para determinadas pessoas, é aquilo que lhes garante a eles, se se portarem bem, uma boa existência na vida. De maneira que nunca sabemos, quando preferimos esta ou aquela palavra, o que é que as pessoas estão tentando. Mas isto não é só com essas, como Deus. Mas o professor tem fé? É um destino. É um homem de fé? Eu suponho que sou uma pessoa de convicção. Se a convicção é a mesma coisa que a fé, coisa discutível. A convicção é alguma coisa que a pessoa traz ou sente que traz dentro, como se fizesse bem parte dele, e que não há maneira de evitar. O convicto não evita. Quanto à fé, é outra coisa. É, em geral, aquilo em que se acredita, o que se convence a pessoa de que existe, sem ter nenhuma matemática pelo meio, sem haver nenhuma equação que o prove. A pessoa, então, tem fé. E das igrejas todas que conhece, qual é que lhe parece a mais bem estruturada? A mais bem pensante e a mais... A mais bem pensante seria aquela que a pensasse todas juntas e que desse, com um resumo geral, sem coibir em nada e sem prender em nada, as integrasse todas num todo. E haverá nas... Até agora ainda não apareceu. E não pode ser que efetivamente apareça. De todas as religiões que conhece, qual será a mais abrangente? De todas as religiões conhecidas na nossa nem civilização? Nem só o abrangente é a religião. Abrangente pode ser simplesmente uma coisa que se chama metafísica ou pensamento, sem se ligar uma ideia de culto ou de fé. A propósito de metafísica, ofereceram-me um livro que, de uma forma bem menos metafísica do que o professor defende, atribui a autoria de alguns poemas a si próprio. Portanto, o editor garante que é o Agostinho da Silva que escreveu. E a propósito também de gatos, porque eu também tenho gatos e acho um animal surpreendente, eu fui rebuscar, não vou ser nada original, porque a Alice Cruz já fez isto, já foi buscar poesias suas, mas fui rebuscar algumas poesias, algumas delas engraçadíssimas e desconcertantes de tão singelas. Esta, por exemplo, tem a ver com gato e diz só assim: mestre de filosofia, com mais saber e engenho, meu gato mia. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que o gato é um animal que está naturalmente na vida. Se cumpre gato e dá imediatamente a mim, se o contemplo, a ideia fundamental que parece ser. Vê lá tu, que não és gato, mas uma coisa diferente, vê lá tu se te cumpres. Então a filosofia fundamental do gato parece ser para toda a gente o de se cumprir. Não é o de cumprir só, porque essa, por exemplo, é a filosofia do militar. É de cumprir-se. Não se trata, portanto, de alguma coisa imposta de fora, mas daquilo que veio com a pessoa, que é a própria pessoa, e em que ela se trata fundamentalmente de se cumprir. O professor tem um carinho grande pelos seus gatos, não é? E um respeito por eles enquanto animais. Ou eles por mim, ainda não percebi bem qual é a relação exata. Mas dá ao animal, neste caso, irracional, uma grande importância. Tem algum respeito por eles, apesar de tudo, não é? Pelos animais? Pelos animais.
irracionais. Claro, não é o respeito, é o gosto. É que são uma grande coisa na vida. Quais são as principais diferenças entre os animais racionais e os irracionais? O professor acha que nós somos a continuação de uns gatos com um bocadinho mais de inteligência, querido de cérebro e cerebral? Querido amigo, ninguém sabe. É evidente que pelo lado exterior, por aquilo que é possível averiguar em vértebras ou patas, temos que ver com os lemures de Madagascar, por exemplo, e alguns bem pequenos e que parecem bem desinteressantes. Depois as coisas se foram desenvolvendo por aí e nem há certeza hoje de que o Darwin tenha razão, que tenha havido evolução das espécies animais. O que pode suceder é que tenha havido várias criações sucessivas sobrepondo-se no tempo. Quando olhamos um filme de cinema, podemos ter duas hipóteses. Que foi o homem que estava com um braço em certa posição na fotografia A e que na fotografia B apareceu com outra posição. Mas, na realidade, o que houve duas criações diferentes, a fotografia 1 e a fotografia 2. Pode ser que aquilo que o Darwin supôs, que era a passagem de um animal a outro animal, fosse a criação de um animal novo, extremamente semelhante ao outro, e que podia ser tomado por homens como o Darwin, como tendo tido uma evolução. Essa coisa é muito complicada. Pois é, e nós saímos, acha que saímos de uma linha de fabricação um bocado mais sofisticada que os outros animais? E há uma coisa mais importante ainda do que isso, é que nós somos dos últimos animais que apareceram na Terra. A Terra já estava bem constituída com os seus terciários, os seus quaternários e essas coisas geológicas todas, e de repente aparecemos nós. E desde que nós aparecemos, já há várias espécies de gente, de homens, que se podem classificar pelos restos que deixaram. Não, para não falarmos noutros mais antigos, vamos falar no homem de Neandertal. Parece que, pela análise da caveira do homem de Neandertal, é possível supor que ele já tivesse algum pensamento metafísico. Depois o homem de Neandertal desapareceu, aparecemos nós, com outra espécie de pensamento científico, mais umas técnicas que usamos para ir construindo a vida, mas como somos os últimos, não podemos ter nenhuma ideia do que pode ser homem no futuro, como aqueles que ainda andavam a quatro patas e já, segundo parece, raciocinavam, eram capazes de ter alguma geometria elementar, hein? Desapareceram também. Eles, que ideia podiam ter do futuro de um homem de quatro patas? Que outros homens com quatro patas se portariam desta ou daquela maneira? Amanhã podemos, em lugar de braços, aparecer gente com asas. Era ótimo, eu adorava. Não sei se era ótimo ou se não atrapalhava as companhias de aviação. Se a gente não voasse muito alto, era capaz de não haver problema. Atrapalhávamos era meu uns aos amigo, outros, não é? A obrigação do homem é voar alto, mas sem nunca perder a linha de terra. Temos que ter as duas coisas ao mesmo tempo. Ter o chãozinho embaixo, tão objetivo e tão nítido como se fosse um mapa em relevo, e ao mesmo tempo voarmos alto. Uma só das coisas não é humana. Seria de um bicho adaptado ao chão só, ou adaptado ao céu, do outro lado. Isso também estou de acordo, porque, tal como o senhor professor, também gosto muito de passear e de vadear aí pela cidade. Esta outra, eu não acho... gosto de passear. Não gosto de passear? Vadear. Passear é Qual é a diferença entre passear e vadear? Vadear é já ter um fim em vista, que é vadear. E não se pode vadear passeando? E passear vadeando? Pode, pois, claro. Mas eu passei então, vadeando. Português, que é capaz de juntar tudo que é contraditório, pode fazer essas coisas todas juntas. A propósito de juntar coisas e multiplicá-las umas pelas outras, esta ideia é completamente desconcertante. Se estás triste por só teres para ti um menos A, o jeito que tens na vida é logo o multiplicar por outra vez menos A e ver a boa saída que o resultado trará. Como é que se multiplica um menos A da nossa vida por outro menos A? Como é que isso se faz? Meu querido amigo, muitas vezes a pessoa encontra uma coisa que a contraria na vida, fica presa àquilo e dizer que a vida para ela é toda negativa, que não há jeito nenhum, sem se lembrar de procurar outro menos A, para multiplicar por aquele menos A e ver que dá um positivo que ela deve seguir. Conheço uma porção de gente que, de súbito, andava com uma ideia, com uma ilusão, se quisermos dizer, a respeito do que lhe estava sucedendo na vida, de súbito as coisas mudam e a pessoa fica completamente desorientada, sem parar sequer o momento, para ver se ela não é uma pedra que está recusando o cinzel do escultor que a quer tornar menos pedra e mais estátua. Então é preciso que a pessoa, numa altura dessas, pense bem, esteja calmo, deixe suceder mais um tempo, veja o que lhe vai aparecendo
e depois reflita se realmente não avançou com aquilo que lhe parecia negativo. Porque, afinal, é com o esforço de subir um degrau que a pessoa chega ao patamar. Talvez a vida nos ponha degraus bastante fortes para nós dermos boas passadas, exercitarmos bem os nossos músculos e chegarmos aos patamares mais altos que há. Portanto, o professor defende que nós devemos aceitar os sinais que a vida nos dá, mas não ficarmos presos a eles se eles forem menos ás, não é? Não, e sobretudo não ficarmos presos à ideia de que nós entendemos todos os sinais da vida. Pode ser que a vida seja muito mais inteligente do que nós, nos faça sinais, supondo, coitada, que nós somos tão inteligentes como ela, e nós depois apresentemos soluções que julgámos que eram aquelas que eram as que tinham que tinha que haver e afinal não serem. Esta também é gira. 3 votos fará aquele que não ser tolo decida, e venha deles primeiro o de obediência à vida. Será o segundo a vir o de não querer ser rico, o muito passe de largo, o pouco lhe apura o bico. Não violar-se a si próprio como principal o veja. Alto ou baixo, gordo ou magro, assim nasceu, assim seja. Quer isto dizer que os gordos não devem fazer dieta? Não, se desapetecerem. O gordo como o magro, o que se deve é cumprir. Se ele acha que a gordura lhe foi posta para que ele proceda de tal maneira que heroicamente se torne magro, faça favor de se cumprir, visto que é aquilo que julgou. Porque esta é uma das minhas grandes lutas, sabe? Eu tenho uma horrível tendência para engordar, só que não quero ser gordo e não gosto de ser gordo. Como é que eu faço? Bom, pode não comer todo, por exemplo. E acabam-se jejum, todos os problemas. A um jejum bastante completo, como ou é, não se sabe. Como é que a pessoa se alimenta? Tem cuidado com a sua alimentação? Para ter chegado a essa idade, nessa forma estupenda. Não tenho cuidado, quer dizer, eu evito comer animal. Evita comer animal? Evito comer animal. De qualquer coitado, espécie. Coitado do bicho, que culpa tem ele que eu exista? Nenhuma, não é? E, portanto, dentro disso, de evitar de comer animal, há tanta coisa de comer, e sobretudo comer fácil. Comer sopa em lugar de ter que cortar e, com faca e garfo e toda essa complicação. Uma colherada chega, não, e fruta, todas essas coisas. É extremamente simples viver. Desde que a pessoa, para viver como vive, tenha o suficiente para comprar as coisas. Porque nós estamos nessa contradição, não é? Nascer de graça e passar o resto da vida a ganhá-la. Pois. O que é inteiramente absurdo. Desde que nascemos de graça, a vida devia continuar a ser de graça. E eu insisto sempre nisso, recordando. Mas olha, nem para os animais. Passado, século XIII. Nem para os animais é de graça. Diga? Às vezes nem para os animais é de graça. Não, é de graça no sentido que eles não têm que passar por um cheque. E, felizmente, não têm lá o collar que impede as pessoas no Brasil de receberem cheques, não é? Mas não têm que pagar com cheque, nem com moeda, nem coisa nenhuma. Eu digo de graça, não é sem fazer esforço. Ah, bom, porque os seus gatos, não, os seus gatos têm de o aturar para comerem. Bom, eles, coitados, parece que não sentem muito que têm que me aturar. Não, estou a brincar. Não, eles lá têm a sua vida o mais independente possível, eu a minha também, o mais independente possível, isto é, nós nos congraçamos, e assim devia suceder com toda a gente, nos congraçamos na independência de cada um. Ao passo que muita gente só tem a mania de se congraçar quando o outro faz aquilo que ele quer, aquilo que ele manda. Isso leva-me aqui a outra ideia, na qual eu me revejo muitíssimo, porque me acontece um bocado a mesma coisa. Nunca percorri estrada que não fosse a de egoísmo, bem andada e com cinismo, mas cheguei agora ao fim. Não amo os outros por eles, mas por mim. Será que o verdadeiro egoísta é aquele que melhor depois aprende a amar os outros? Claro! Quando nós ficamos muito satisfeitos, quando eu vejo uma pessoa muito satisfeita porque deu uma boa esmola a um pobre, ele deu a boa esmola a ele próprio. Por ele próprio, eu defendo isso. É, ele próprio. Eu estou sempre a dizer egoísta! Não vejo como é que, sendo homem, aquele que olha todo mundo à volta, ele pode deixar de ver aquilo que no dito mundo se sente, seja o que for, senão como alguma coisa que o fere ou gratifica a ele próprio. O que se trata é de não ser tão egoísta, estupidamente egoísta, que se prejudica a si mesmo julgando que se faz um favor. Há muita gente que, em lugar de proceder de tal maneira que aquilo que faz seja sempre alguma coisa que o melhore a ele, de vez em quando se mete numas aventuras e numas manias que só o vão prejudicar, que só o vão diminuir. É isso que terá perdido alguns políticos? Meu querido amigo,
partido político e partido toda a gente, não só o político. O desgraçado do político, como anda à vista do público, é aquele que toda a gente censura ou ataca, pois, ou põe dúvidas, etc. Mas quanto artista, quanto cientista, quanto místico até, tem por vezes procedido de maneira que não se gratifica, que se está prejudicando. Homens de pensamento nobre, de altíssimo pensamento, de dotes extraordinários de expressão artística ou filosófica ou religiosa ou qualquer outra, e que, no entanto, de vez em quando, mostram umas maneiras de ser, uns aspectos de caráter extremamente discutíveis, extremamente duvidosos. Então, a grande sorte é quando se é egoísta a ponto de aquilo que se faz aos outros se nos servir a nós para melhorarmos quanto possível na natureza que somos. É por isso que o professor gosta tanto das crianças. Elas são tão extraordinariamente egoístas e, ao mesmo tempo, tão espantosamente altruístas. Eu gosto sobretudo delas enquanto não andam na escola ou enquanto não são estragadas pela família, não é? Quando a criança é espontaneamente livre, espontaneamente imaginativa, e é por isso que eu insisto sempre em que os portugueses do século XIII, veja como eu sou conservador, em que os portugueses do século XIII insistiam em que um dia, na idade final do mundo, quando o divino resplandecer por todo o mundo, são as crianças que vão dirigir o dito mundo. Eu ouvi-o dizer isso numa das outras entrevistas e estava sentado na sala e disse de mim para mim: se eu estivesse ali com eles, teria se calhar dito ao professor o seguinte: no século XIII, talvez isso fosse plausível e possível, como é que as crianças se podem autodirigir sem educadores e sem pedagogos, numa vida carregada de heroínas e haches e craques? Por isso mesmo, meu querido amigo, é que ainda está muito bem que existam aqueles que se chamam educadores, pedagogos, instrutores, o que quiserem chamar-se, não é? Mas o que nós temos que fazer é que simplificar a vida de tal maneira que isso não seja mais necessário. Hoje o grande automóvel seria o automóvel inteiramente automático, ao qual nós comunicássemos o nosso pensamento, nem sequer tem computador nenhum, nosso pensamento, e ele cumprisse. Só que há automóveis já muito perto disso, que são caríssimos, custam 40, 50 mil pontos, e podes comprar, os passadores de droga não hesitam em vender vários quilos de heroína para depois poderem ter um automóvel. Mas, meu querido, como é que se corta isto? O ponto importante não está com os traficantes de droga. O ponto importante de todo esse problema da droga está com o consumo da droga e com a plantação da droga. Porquê que o peruano planta droga em lugar de plantar batata ou milho? Porque é consumidor. Porque ganha muito mais dinheiro. Pois. Como é que se... vendendo a droga do que vendendo outro produto natural. Como é que se anula o consumo? E depois, no consumo, a mesma coisa. Se a vida fosse apaixonante, se as pessoas estivessem enamoradas com o viver, fazia o que nenhum namorado faz. Nenhum namorado se anestesia completamente antes de ver a sua amada. Ninguém se anestesiaria para a vida. É porque a vida, para a maior parte da gente, não presta para nada. É um tormento, e um tormento por circunstâncias que podiam perfeitamente ser modificadas e não são, por motivos de evolução geral, ou por motivos egoístas deste ou daquele, e, portanto, as pessoas, o jeito é drogar-se. Sabe que é das coisas que eu tenho achado... Desculpe interrompê-lo, mas tem tão pouco... Eu interrompo esse também mas... quando for preciso. Mas uma das coisas que eu tenho achado mais pedagógicas e mais importantes nestes seus programas é, numa sociedade onde se vende constantemente a imagem da juventude, da anquinha estreita, do consumo de coisas bonitas, de gente de 20 anos a andar de moto e a beber refrigerantes, é a primeira vez, talvez, que aparece alguém a avisar as pessoas que estão a chegar à sua terceira idade de que têm de se agarrar à vida e de arranjar outros estímulos, senão a vida vai ser uma enorme e desmedida amassada até ao seu final. E nós não somos educados hoje em dia para isso. Pois ninguém não. Nos avisa. Toda a gente nos mostra imagens de juventude e de beleza física e de coisas extraordinárias, mas ninguém nos avisa, ninguém nos acende uma luz a dizer: atenção, vais envelhecer, vai-te já preparando para isso, que é já amanhã. Como ninguém, quando prepara um soldado, o prepara para a vida civil que ele vai ter depois. O prepara para ser soldado. Nós somos todos soldados para produzir coisas no mundo que é preciso que elas cheguem a todos e produzir cada vez mais. E ninguém nos está preparando para a tal vida civil que será a de poder viver sem a ideia de que se é um produtor. Como o soldado, um dia tem que viver sem se lembrar que é da artilharia ou da cavalaria. Então as escolas, todas elas precisavam, ao mesmo tempo que prepara o homem para essa tarefa da produção, o preparar
para quando ele estiver reformado, ser soldado produtor e puder ser o artista que nasceu, o místico que nasceu, o cientista que nasceu. E é por isso que temos a cada passo de olhar a escola como uma parada de quartel, em que se tem que aprender a marchar e a atirar, e por outro lado, como um lugar onde eu posso ter todos os meios de expressão do que eu for, para quando chegar a reforma, eu ser inteiramente esse poeta que nasci e não o soldado que me habituaram a ser. Esta, tanto de pequenina quanto de desconcertante e de bonita, Papoula teria sido de preferência a por homem ter vivido. Porquê que se escreveu isso? Sim. Eu digo, porquê que se escreveu isso? Porque o que eu tenho que dizer quanto à minha poesia é que talvez o único mérito dela seja ser involuntária. Aparece. Aparece e eu registro-a. Simplesmente. E porque é uma papoeira? E depois, porque eu gosto muito da papoeira, não é assim? De maneira que ter aquela cor viva a um sol maravilhoso durar relativamente pouco tempo, não é? Mas enquanto dura ser realmente aquilo que é, ao passo que ser homem é uma aventura muito mais complicada, que muitas vezes se murcha, depois se retoma a cor, voltam as coisas de um lado e outro, etc. Então teria sido muito mais simples ser papoeira do que gente. Não é? No entanto, o professor mantém umas cores extraordinárias. Não sei se será por causa de uma das suas características que vem aqui nesta poesia, à qual a administração da tabaqueira não vai achar piada nenhuma. Mas que gente esta tão triste, fumadores e fumadoras, com o seu império perdido e o seu passado esquecido e o futuro inconcebido, mas têm a vida seus jeitos, com seus destinos perfeitos, seus planos a cumprir, só não os quis descobrir, para nada os demolir, que ridícula figura farão perante os seus netos, se é que têm energia bastante para haver netos, ou se não recusem estes a nascer de tais avós, que sois, claro, todos vós e seremos todos nós, se formos o mesmo rumo, como exceção parece, esta de mim, que não fumo. Fumar? Não, é qualquer espécie de tabaco. Mesmo o charuto? Oh, pode ser vinho, ah, bom. Pode ser sonho. Portanto, isto é metafórico. Pode ser qualquer coisa, mas inteiramente metafórico. Apenas como o fumo é uma metáfora que facilmente se entende, adotei o fumo, podia ter adotado drogas mais complicadas. Podia até rimava com fumo por consumo, por exemplo. O consumo é uma droga. As pessoas andam metidas nessa coisa de comprar nos supermercados modelos enormes, imensos, etc., não é? Exatamente como se fosse coca. O professor tem noção que há muita gente que está a fumar às quintas-feiras? Que está, a fumá-lo às quintas-feiras à noite, hoje em dia? Pode ser que sim. O quê? Quando houve estas gravações que nós fazemos, pode ser que sim. E dá-lhe pode prazer. Ser que também seja uma droga. Só que eu não tenho a culpa de ser droga. Ele tem a culpa de me tomar como droga. Bom, não queria deixar de dizer esta, porque vem, no fundo, corroborar aquilo que já se falou. Pé bem firme, leve dança, que o saber seja de adulto, mas o brincar de criança. Aí estamos perfeitamente de acordo. Acho que uma das nossas maiores, dos nossos maiores erros é deixarmos morrer a criança com que nascemos. Claro, é evidente. Ficarmos com saudade da criança que fomos. Coisa inteiramente absurda. E provavelmente o verdadeiro gênio é aquele que foi criança até ao fim. E não queria acabar esta conversa, que para mim só teve o defeito de ser muito pequenina. Olha lá para as vítimas. Ela não sei, tenha sido demasiadamente longa da minha parte. Não acredito. Isto faz parte de 10 quadras que constituem esta poesia, mas eu vou só ler a primeira quadra porque tem um bocado a ver comigo. Queria que os portugueses tivessem senso de humor e não vissem como gênio todo aquele que é doutor. E depois continua. Os portugueses têm pouco senso de humor? Eu acho que sim. São facilmente vulneráveis àquilo que sucede no mundo, são facilmente pessimistas e às vezes eles estão tocando o pessimismo como quem toca a guitarra para se entreterem, não é? Vão dizendo, se amanhã estivermos vivos, se lá chegarmos, ou se lá possamos chegar, etc., não é? E como se estivessem dando à vida, que é monótona para eles, um tempero excitante de poderem não estar vivos daí a uns minutos. Como é que a gente faz para eles aprenderem a rir melhor? Não é preciso. Não fazemos nada. Não. Quer dizer, temos é que amar cada vez mais a vida e a ter cada vez mais ampla e fazermos tudo na nossa pequena área ou na nossa área maior para que ela assim seja, para ver se as pessoas se despem desse pessimismo. Se andando vivos na vida, ao passo que a maior parte da gente faz de morto para que a vida não agrida a ele, andando vivos na vida,
chegamos a ter um entusiasmo comunicativo a nós próprios sempre e comunicativo, contagioso, para todos aqueles com ele, que connosco lidarem. Né? Professor, muito obrigado. Vou continuá-lo a fumar todas as quintas-feiras. Muito obrigado.